E aí, galera do comitê, estou aqui com o mestre Itagiba, no CET, Centro Estadual de Treinamento Esportivo, onde está rolando uma aula de Hapkido no estilo olímpico, né? E aqui nós vamos falar um pouco sobre esse trabalho que vem sendo desenvolvido já há alguns anos, num projeto que partiu do senhor, né, mestre? É, exatamente. Primeiro eu quero agradecer a iniciativa do programa Comitê, que está em todos os esportes, todas as modalidades, ao Márcio, né, ao professor Márcio, né, que está sempre engajado em divulgar toda a arte marcial, seja ela qual for, né, então nosso agradecimento. Bem como tu disseste, Márcio, o projeto Hapkido Educar é um projeto que começou no ano de 2000 na cidade de Guaíba, onde nós começamos com esse projeto com a ajuda da prefeitura do município de Guaíba e depois veio para Porto Alegre. Então esse projeto hoje, nós temos a ajuda da Funderes, que é a Fundação de Desporto do Estado do Rio Grande do Sul, onde ela repassa aos alunos do projeto, repassa uniformes e ajuda para participar de competições. Como tu mesmo disseste, né, do estilo olímpico, não é porque está nas Olimpíadas, nosso estilo se chama olímpico porque tem a competição de luta, que outras modalidades não têm, inclusive eles fazem festival, mas não tem a luta. Então o nosso, como tem a parte da competição, é colocar o nome olímpico. Até quem sabe futuramente, né, prevendo alguma coisa, né? É, o Hapkido é uma das artes marciais mais praticadas no mundo, né? A gente queria saber o seguinte, para quem está em casa e tem interessado nesse projeto é gratuito, né? Qualquer pessoa tem acesso para vir aqui treinar? Qualquer pessoa. É, esse é um projeto que hoje ele está aqui no estado, está aqui, inclusive até eu gostaria, né, se for possível, falar os locais, nós temos hoje aqui no CET, na Fundação da CM na Vila Cruzeiro, na CM Vila Restinga Olímpica, no Instituto Dunga, na CM Refap, em Canoas, e Uruguaiana, Soledade, Pedro Osório. É, então nós temos aqui no Rio Grande do Sul e é gratuito, é só procurar os locais, né, onde tem aqui em Porto Alegre, aqui no CET, porque na CM hoje é para os alunos da CM que estão envolvidos na CM, mas aqui no CET está aberto para a comunidade em geral, para as crianças dos 6 até os 80 anos, que aqui hoje nós abrimos para os adultos também, né, então às 18 horas nós temos um horário para os adultos, que é aula gratuita no projeto Hapkido Educar. É só procurar a organização aqui do CET, procurar o mestre Itagiba, vai ter o telefone dele aí para vocês verem, né? E eu quero saber o seguinte, temos algum grande evento até o final do ano que o pessoal possa ir conferir de perto? É, inclusive tem, durante o ano são vários eventos que são feitos pela World Olympic e Hapkido Federation, que é a qual o estilo que nós pertencemos, e pela Federação Latino-Americana de Hapkido Olímpico. Então são vários eventos. É, em abril tem o Campeonato Mundial aqui na cidade de Curitiba, onde vem o pessoal afiliado à World Olympic de outros países e dos estados do Brasil. Tem o Campeonato Brasileiro. Tem campeonato sul-americano e o Mercosul, né? E o Mercosul, então, acontece no dia 21 de novembro aqui no município de Porto Alegre, no ginásio da Academia de Formações de Oficiais da Brigada Militar no Aparício Borges. Então, já estou deixando o convite. Não é um evento só nosso da World Olímpica, é aberto a todas as modalidades. Então, aqueles nossos colegas de outras modalidades que quiserem participar, dia 21 de novembro, o campeonato Mercosul de Hapkido. Excelente evento, todo mundo, espero que todo mundo compareça. E aí galera, olha aqui, eu tô com uma fera, grande fera, pequeno tamanho, mas grande fera do Hapkido, o Matheus. Matheus, conta pro tio aqui, quanto tempo faz que tu treina? Um ano. E o que tu quer daqui pra frente aqui? Tu quer chegar lá com os teus 18 anos lá, mestre? Sim. Quer ser mestre? É. Estou aqui com a Luana e eu quero que tu conte pra galera quanto tempo faz que tu treina, tá? E o que tu tem pela frente ainda? Tu quer chegar na faixa preta? Sim, eu treino há 2 anos. 2 anos? E quantos anos tu tem? 13. Agora sim, agora vou falar com a Juliana. Juliana também, irmãs. É verdade que vocês já foram campeã mundial? Sim.
E em que modalidade tu foi dentro do Hapkido campeã? Rian, que é a forma, e luta. E aí galera, estou aqui com a Mariana, mais uma ferinha aqui do projeto no set de Hapkido. Mesma coisa, como é que o projeto entrou na tua vida? Como é que a arte marcial entrou na tua vida? Bom, eu desde pequena pratico arte marcial, todas variadas, assim, mas há 3 anos o mestre foi lá na minha escola e eu me interessei, comecei a fazer e agora não quero parar. E aí galera do comitê, estou aqui com o Kyosanin, faixa preta aqui do projeto no set de Hapkido, que vai falar um pouquinho do trabalho dele aqui dentro do projeto. Conta pra galera. Bom, eu iniciei o projeto desde 2002, né, na cidade de Guaíba, que é onde eu moro ainda. E desde 2007 eu venho puxando aulas aqui com o mestre Itagiba, né, auxiliando ele em todo esse trabalho, né, voltado ao projeto social, né, para atender as crianças aí, né, cara, passar um pouco da arte marcial, né, pra, que muitos não conhecem, né, a gente dá essa oportunidade legal aí para eles. Tu como professor pode contar pra galera o que tu acha, assim, tu que pega essas crianças carentes, que querem conhecer a arte marcial, como é que é o desenvolvimento delas treinando? Primeiramente a gente trabalha a coordenação motora, né, que muitos não têm, né, pela técnicas de perna, de braços, né, mas o processo é muito rápido, porque eles gostam, entende? A gente fazendo um trabalho bom, eles acabam gostando, e olha, o desenvolvimento deles, assim, é de alto nível, eles acabam, é desses projetos que a gente tira os grandes atletas. Eu te vi, muito interessante. Conta um pouquinho pra nós, dentro desse gancho aí, da parte social, por que que tu acha, assim, eu acho que o governo, as pessoas deviam investir mais nas artes marciais dentro das escolas? Com certeza, porque isso, além de trabalhar a arte marcial em si, trabalha a disciplina, respeito, a cooperação, né, o coleguismo, principalmente, que hoje em dia, né, a gente vê lá na Restinga, por exemplo, onde eu trabalho, muitas brigas. E desde quando o Hapkido iniciou lá, mudou totalmente. O coleguismo entre eles, entendeu? Olha, ficou maravilhoso lá agora o ambiente de trabalho, né? As crianças mudaram muito e todo mundo elogiou o projeto, né? Arte marcial como inclusão social, esse é o trabalho do programa comitê, mostrar esse trabalho. Muito obrigado. Valeu, galera. Valeu, cara. Obrigado.